Dois dos quatro policiais civis que estavam na caminhonete continuam internados. Os outros dois morreram no início da semana quando a viatura bateu numa carreta na rodovia. O motorista relatou no depoimento que dirigia numa velocidade normal para aquela rodovia, quando um dos colegas no carro sentiu um cheiro muito forte de queimado. A partir daí, ele relata que a caminhonete desligou, a direção endureceu e o veículo acabou invadindo a pista contrária. A questão agora é descobrir se esse é um defeito próprio desse tipo de caminhonete, já que são 49 na frota. O próprio delegado que atendeu o caso relatou ter feito pesquisas sobre o veículo, a caminhonete Amarok, e que outros proprietários relataram problemas iguais: o superaquecimento do motor e o travamento da direção. A viatura vai passar por uma perícia específica, inclusive com a presença do fabricante, para confirmar se isso realmente confere. Caso seja confirmado, o governo já estuda medidas. Mas para o secretário de Segurança, ainda é cedo para falar em troca ou reparos na frota. Há um inquérito policial para averiguação das causas do acidente e somente o laudo pericial conclusivo poderá responder o que efetivamente causou e provocou esse acidente. E após o laudo pericial, se comprovar que houve alguma falha mecânica, nós iremos acionar não só a concessionária, a empresa responsável pela fabricação dos veículos, como, se for o caso, até é necessário recolher essas viaturas para um recall ou para outras providências necessárias à segurança daqueles que conduzem.